Deixa eu botar o cinto de segurança. Segurança para se ficar segura. Minha maquiagem de drag queen. Com a maquiagem nova, olha que linda. Depois de um trampo dançando pacas para comer. Eu tenho mais trabalho. Salher, bora aqui. Também me lavou. Quanto tempo, Soraya, nesse hotel? Desde 2004. 2004 você trabalha aí? Desde 2004. Eu cheguei aqui no Egito em 2001. E peguei contrato nesse hotel em 2004, o contrato era de 6 meses. Estou até hoje. Para poder fazer barulho para a noiva. Só que eu sou mais piloto do que eles, tudinho. Eu já estou acostumada. Olha lá, eles fechando a rua, tá vendo? Olha lá. Mas espera aí que eu vou já cortar eles também. Olha lá os meninos, ó, tá vendo? Pilotos. Eles fecham a rua, aí ficou todo mundo, ficou um baita de um trânsito, todo mundo querendo passar. E isso para eles é comemoração, é como se fosse uma carreata para os noivos. Isso aqui só tem no Egito, até onde eu sei, né? Porque eu nunca vi em lugar nenhum do mundo. Isso me estressa de um tanto. Pior ainda, Narla, quando você está indo para o trabalho atrasada, atrasada, e eles fazem isso. Aí você quer levantar e botar óleo quente na orelha de todo mundo. E eu adorando. O máximo. Olha, esse aqui eu cortando o trânsito. Agora a maquiagem, ó, rapidinho, ó. É, dirigir aqui no Egito não é bolinho, não. Não é, não. Ah, parabéns. Obrigada. Mas merece, porque você posta muito e é um trabalho extremamente difícil, gente. Eu não consigo fazer isso, você sabe. Nossa, você tem mau jeito. Falo muito em rede social. Tamis, e aquela geleia que você... gelatina zero que você ensinou? Eu posso fazer aquilo na minha dieta? Pode sim, pode fazer com leite ou iogurte. E aí pode comer à vontade, não, né? Não. Pode sim. Assim, à vontade, assim, com moderação. That's not very well. If the connection stop it, we will send you again the link, okay? And don't worry, because after the course we would. Narlitia tá indo embora. Último dia. Vou deixar.
Dá nada, ela tá feliz, ela vai ficar com alguém pra encher o saco dela. Não, o Dudu ali, monte. Eu só enchi o saco da tadinha, gente. Obrigado. É até mais magrinha. É o Léo da Orla, ela é real. Passou o fogo. Agora eu tô recuperando. Projeto Soraya. Delícia. Darlinha no Projeto Soraya, comendo brownie. Me despedindo. É, se despedindo. Eu tô aqui no cappuccino com stevia. E obviamente água que não mata a sede, né? Gente, cheguei na academia, arrumei aqui porque eu tava toda suada, porque hoje lá nas unhas eu tive briga, porque elas atrasaram muito, eu cheguei atrasada. Eu tenho um monte de coisa pra fazer hoje, né, porque eu estou preparando pra viagem, tô mostrando tudo pra vocês, levando vocês nesse dia da garotinha, né, no dia da garota, Who's That Girl, pra gente fazer dentro da nossa rotina, dentro das nossas possibilidades, né. Então aqui, ó, o lookinho de hoje na academia. Hoje eu vou treinar braço, então esse aqui é o meu tênis da Adidas. E aqui essa bandana para poder compor o lookinho. Agora precisamos trocar essa capinha aqui, ó. Já venceu toda. Mas ela é prática. Mas enfim, vamos trocar. Onde tu pé? Olha, eu vi daqui virar. Ó, oh. Ah, me larga, mas aí. Lá, ah, que bom. Ó, dá a buda. Gente, eu sou péssima em arrumar mala pra viajar. A gente vai ficar 5 dias na praia e olha o tanto de coisa que eu tô levando. Isso aqui é só uma parte. Preparei meus legumes pra poder completar as marmitas. Aí eu venho na sala que já juntei o lixo, comidinha dos cachorros. O Loki foi pro hotel. Aí eu chego aqui na sala, olha o que tem pra eu limpar. A Gina vomitou. Oh, meu Deus. Fala sério. Já saímos pra viagem. Olha quem é o motorista. Tudo. Braba, porque tá presa nessa gaiola minúscula, porque não deu tempo de pegar dela lá. O carro tá lotado, lotado, lotado. Chama-se foco. Eu amo isso daqui e não vou poder comer porque eu não. Agora é outra forma de viver. Gente, acabamos de chegar na praia. Acabou o dia já, né? Por quê? Porque são exatamente 3:30 da tarde. Aí eu vou tirar minha roupinha? Eu não, porque eu só tenho 3 biquínis. Só tenho 3 biquínis, tá ótimo, né? Porque o ano passado eu tinha 1 biquíni, mas esse ano eu ganhei esse que eu tô, que foi a minha amiga Cris, aqui uma seguidora aqui do canal, que me deu de presente no ano passado, depois de ver o vídeo, o vlog lá que eu fiz, reclamando que só tinha 1 biquíni, que todo mundo tirou sarro.
aqui, né? O pessoal da, também da internet. E aí esse ano eu tenho esse e eu comprei dois que eu mostrei pra vocês no vlog passado. Um dos vlogs aqui no canal. Agora eu tô com um povo egípcio aqui na minha frente, que é o povo, aquele povo que tem muito dinheiro. Pra vocês, talvez pela referência que a gente tem no Brasil de quem tem muito dinheiro, comportamento que seja diferente, a gente não saiba exatamente que eles são ricos. Mas como que eu sei? Primeiro que eles estão com uma funcionária e ela é da África, né? E elas são caras. E ela tá sentada fora da fila. Então, assim, ela tá numa cadeira diferente, ela tá com roupa diferente. E eles estão com garrafinhas do Starbucks, todo mundo com garrafinha do Starbucks, que é igual essa que eu tenho também, mas a minha é antiga do Brasil, não quer dizer que sou, não quer dizer nada. Mas aqui no Egito eles não usam muito, porque o pessoal que é mais popular, que é mais tradicional, eles usam o quê? Aquelas garrafinhas normal, copinho de plástico, essas coisas e tal. E aí o pessoal que é mais fofes, esse pessoal usa essas garrafinhas do Starbucks para dizer que toma café expresso e que toma cappuccino, que toma latte, essas coisas mais de gente chique. Que pra cá, gente, porque aqui no Egito as pessoas não tomavam antigamente latte, cappuccino, essas coisas, era só café turco mesmo. Então hoje em dia eles estão tomando esses tipos de cafés e aí eles querem mostrar pra todo mundo que eles são gente chique, entendeu? Uau! Gente, olha que incrível. Isso daqui, olha. É uma, tipo uma, sei lá, uma areia movediça, sei lá como é que chama isso, eu não sei. Sei que a gente tentou botar o pé, ele vai puxando você pra dentro. Olha que incrível, é bem na beirinha da praia, ó. A praia tá ali, ó. Ali tá a minha sogra. Da praia. Olha só que interessante isso. Living life every day, late at night, not okay. Gente, então, olha só. Não repara na bagunça que eu acabei de chegar, eu joguei as coisas que eu vou arrumar. Ó, eu trouxe a minha creatina, eu trouxe meu colágeno, a minha proteína. Claro que eu tirei aqui do negócio, né? Botei aqui porque é menor, eu coloquei exatamente os pontos que eu vou usar durante esses 5 dias que eu tô aqui na praia. Aqui meu stevia de sempre, ré de cada dia. Meu arrozinho de bolacha, aliás, bolachinha de arroz. Porque às vezes aqui eu sei que eu vou precisar beliscar, então... Tá aqui, porque eu sei que não vai dar pra comer tudo certo. Bom, e aqui é meu café de sempre, né? Que eu vim no caminho com meu cafezinho Starbucks. Que, na verdade, fui eu que fiz. Mas esse copinho eu ganhei de presente de uma pessoa muito querida. Então, um beijo, né, pessoa querida? Titi, você tá fazendo bagunça. Ela abriu a porta do armário, gente. Olha isso. Tchu-tchu. Depois fica presa, mamãe não acha. Olha lá, gato fazendo gatices, né? Titi fazendo titices. A gente tá no segundo dia aqui. Ontem vocês viram como é que foi, né? Agora a gente tá indo pra praia. Que horas são? 2 horas da tarde. Gente, pensa num povo enrolado pra sair. Eu tô pronta desde as 9:30 da manhã. Pior que eu tomei meu café da manhã, porque sim, meu amor, eu estou no meu programa de alimentação. Tá sendo difícil? Tá sendo muito difícil. Não tá sendo fácil não, porque eles comem coisas que eu gosto. Hambúrguer, pizza... biscoitinhos, comericalhos de forma geral. Tô sofrendo? Tô sofrendo, mas gente, pelo amor de Deus, a gente quando vai mudar de hábito de vida é assim que tem que ser, né? Então não tem jeito, é comer saudável, tentar pelo menos, até quando eu vou aguentar, eu não sei, porque eu já quase caí em tentação, mas tô firme e forte. O pior é que o chalé que a gente tá é uma fortuna, quem pagou foi minha cunhada, ela não aceitou a gente pagar com ela de jeito nenhum, ela falou, não, eu que tô vindo de fora, eu não sei o quê, e também eu sei por quê, porque quem paga, né? Aqui a gente tá num condomínio muito bom. Depois eu vou fazer um tour pra vocês, eu vou dar uma mostrada aqui pra vocês verem o alto nível que tá. A gente tá aqui, é um nível barato, só que assim, gente, pra você ficar 5 dias, você paga 25 mil pounds, 3.500 pounds por dia. Claro que se você vem numa galera e racha, não fica tão pesado. Mas a gente tá com família e ela não aceitou a gente pagar com ela. E aí o que acontece? Ela que tem a entrada da praia. E aqui por ser um condomínio de alto nível, o que que acontece? A praia é privada. Você só pode entrar com o dono, uma pessoa que tenha casa aqui ou apartamento aqui. Quando a gente aluga esses apartamentos eles vêm com um pós, né? Que você vai entrar na praia, um passe pra você entrar na praia. E aí fica no telefone da pessoa que
está com o nome no contrato, ou seja, a minha cunhada, pra gente ir pra praia, a gente precisa dela. Então a gente não pode sozinho, por isso que a gente tá atrasado. E Titi fazendo titice. Então, aí, isso que atrasa, porque ela tem o filho aborrecente dela, é um menino, assim, bonzinho e tudo, mas acorda tarde, faz as coisas muito devagar, então a gente depende, ela é muito, muito ligada ao filho. Depois eu conto a história dela, que é uma história, assim, incrível, e o porquê dela ser tão ligada ao filho. Porém, pra numa viagem, num rolê desse aqui, meu amor, a gente não tá muito bem, não, porque a gente tá aqui horas esperando pra descer, né? Então, e eu vou mostrar depois meu lookinho na praia, vou mostrar todos os lookinhos que eu tô usando. Gente, a gente foi barrado na entrada, porque tem sua cunhada fazendo um check-in, não sei o que que é, eu sei que a gente foi barrado de novo. Minha sogra conseguiu entrar, a minha cunhada entrou, obviamente, e nós estamos aqui, agregados e pelados, esperando na portaria pra poder entrar. Olha aqui as farofas, nossa. Olha minhas coisas, gente, quanta coisa. Pessoa que não sabe sair sem muita coisa. Fala sério. Agora conseguimos entrar, minha cunhada aqui, ó, fazendo um negócio. Gente, eu nunca vi um povo que tem tanto problema com câmera. Eu falei, deixa eu filmar você. Ela foi lá, ela segurando o chapéu, quando apareceu o rosto dela, como se ela fosse famosa no Brasil. Gente, minha bunda caiu no ralo lá do banheiro e olha, perdi ela, não achei mais. Quem achar minha bunda, me devolva, por favor. Tentando pegar o Maggie na câmera, mas olha, gente, a diferença é muito grande. Eu tô parecendo o guarda-chuvinha dele, o champignon dele, cogumelinho. Gente, a praia tá fechada, fala sério. Sabia disso? Aqui no Egito, quando a maré tá alta ou tá puxando, tá... Não sei como é que fala, tá puxando pra dentro, sabe, da água? Aí eles fecham a praia. E a minha sogra tá pau da vida, a irmã dele tá pau da vida, porque eles gostam de ficar na praia, né? E como a praia tá fechada, a gente tem que ficar aqui nesse babadinho aqui, ó, que é uma piscina de água salgada. Nós estamos felizes, mas eles estão, né, elas duas estão pau da vida. E aí aqui todo mundo veste biquíni, veste fio dental também, algumas pessoas. E aí atrás de mim ali, ó, vocês podem ver que tem pessoas que usam a roupa toda fechada, né, que é o burquini que a gente chama no Brasil. Mas enfim. Gente, olha, essa aqui é a minha cunhada linda, linda, belíssima. Ela chama Maisun. Olha que nome lindo. E o apelido dela é Suna. Ela é egípcia, francesa, libanesa. Ah, oui. Ah, oui. Ça va? Vous allez bien? بالعربي باللبناني بالمصري بالفرنساوي يلا. Oui, زيكو. لبناني كيفكو. Ça va? Olha, parece uma Barbie, não é? Gente, viemos comer, né? Eles vieram comer. Eu já comi minha comida lá em casa, né? Meu sanduíche da dieta, né? E eles estão aqui, ó. Tatatitas, olha que comidinha deliciosa. Pior que eu amo tudo isso que tá ali.
Aí vocês vão falar assim, nossa, mas você tá muito radical. Gente, porque vocês não me conhecem direito ainda. Vocês vão ver no passar dos vídeos aqui. Se eu quebrar uma vez, eu meto o pé na jaca com toda a força. É pé na porta com toda a força. Então, é melhor me controlar até eu me reeducar. Tô educada ainda não, porque quando eu como alguma coisa livre, eu como, mesmo sendo dentro da dieta, mas eu como muito, em muita quantidade. E é isso que eu quero controlar, sabe? De não estar comendo com compulsão, porque eu comia igual uma maluca mesmo. Mas quero controlar isso. Meu Deus, olha o tamanho! Meg, come eu, você e todo mundo aqui do canal, hein? Ana, entra o Culinary Channel, Bineco. Olá, Roacma. Ele não consegue morder, é muito grande. Penso na clica. Acabou. Infini. Fendudo. É sanduíche. Um sanduíche. Uau. É muito grande. Olha que lindo, Dudo. Nedo. Gente, a melhor coisa nessa viagem é que o Maggie tá comendo. E ele comendo, ele é um docinho de coco. Ele tem o lado ogro dele, tem, mas é quando ele fica sem comer, esse lado ogro aparece. Gente, acabei de chegar em casa, tá? Claro que eu já tô tirando a maquiagem. Infelizmente, eu esqueci de fechar o vlog antes de tirar a maquiagem. Mas é bom, né, gente? Quem vocês me veem bonita, me veem menos bonita, vamos falar assim. Tô aqui tirando a maquiagem. Ainda bem que eu tô de cílios, então eu posso me dar o luxo de vir fazer sem maquiagem nenhuma. Vou upar vídeo pra nossa editora Ingrid, pra poder a gente tentar botar esses vlogs no ar em tempo real. Vou tentar, né, gente? É difícil? É difícil, mas eu vou tentar. E eu vou conseguir, se Deus quiser. Vocês viram, né? Meu tour de comida, que eu só olhando, né? Eu tava de voyeur, olhando as pessoas comer. Tá nos próximos vlogs, os perrengues dos primeiros dias, né? Por enquanto é só pra vocês verem onde eu tô, a atmosfera. E agora eu vou mostrar pra vocês, depois que eu brinquei com o Titi um pouquinho, olha a situação que ela tá. Olha só, gente. Olha a situação. A bichinha tá cansada. Eles ficam estressados longe da casinha deles, né? Olha só, coisa mais linda. Deixa aqui nos comentários se você gostou ou não. E me fala, gente, o que vocês querem ver aqui nessa praia. Me pergunta, porque aproveita que eu tô aqui pra vocês verem. Um beijo enorme no meio do seu coração.